Você não pode perder. Hoje tem o patrão na televisão, Brasil. Neca Senha. Antes e depois do João Kleber. O Brasil abraça, aplaude e canta. Ela é top, Léo Rodrigues. Sucesso. É parada de sucesso. Toma, Brasil. Ela não anda, ela desfila. Ela é top, capa de revista. É a mais nós. Ela arrasa no look, tira foto no espelho pra postar no Facebook. Chão, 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 chão. Vai! Sábado, onde ela chega, rouba a cena. Deixa o moleque babando na boca do rio. Arruma um xixi e o povo xingando. Baladeira de ofício, não gosta de compromisso. Encanta com seu jeitinho. Ela não é de ninguém, mas é chegada no lancinho. Quando chega no baile, ela é atração. Descontrolada, assunto tão bozão. De vestido coladinho, ela desce até o chão. Ela não anda, ela festa. É no Facebook do Léo Rodrigues, só tem nome. Onde ela chega, rouba a cena. Deixa os moleque babando na boca do bico. Arruma o xixi e o povo xingando. Baladeira de ofício, não gosta de compromisso. E canta com seu jeitinho. Ela não é de ninguém, mas é chegada no lancinho. Quando chega no baile, ela descontrolado, assunto tão bozão. De vestido coladinho, ela desce até o chão. Ela não anda, ela desfila. Ela é top, capa de revista. Meu Deus. Ela faz mais, ela arrasa no look. Tira foto do espelho pra postar no Facebook. Ela não anda, ela desfila. Ela é top, capa de revista. É a mais, ela arrasa no look. Tira foto no espelho pra postar no Facebook. Ela desfila. Aê! Bom demais. Olha, enquanto você cantava, ela ficava postando no Facebook. Agora, as mulheres, eu nunca vi. As meninas mulher, gostam não, de postar no Instagram. As mulheres, né, de hoje são as que mais fofocaram durante o programa de todos os tempos. A Janaína demais falou alguma coisa lá pra. Eu falei ainda assim. Eu vou querer saber o que é. Essa daqui sentou lá no escondidinho, ela não é? Ficou postando. Você postou? Ah, você tava fazendo conversa. Instagram, tuitando, né? Tô em negócio de tuitando, sei lá o que vocês fazem. Olha, a música é pra todas as meninas que vieram hoje no programa. Justamente, a gente veio fazer pra vocês, isso, pra todo o Brasil também. Pra todas as meninas, incluindo ele também, que é uma menina, né, não é? Tava, pô, não, você falou que é pra mim também? Você falou! Vixe! Ah, que coisa, olha. Dia 8 de julho em registro, meu menino vai estar lá. Dia 20 de julho, Senhora dos Remédios em Minas. Dia 26 de julho, Paraná, Moreira Salles. E o mês de agosto a gente vai estar no sul do Brasil, fazendo uma tour por lá. Ah, é, também? Todo mundo faz tour, né? É isso aí. É tour, vai e volta. Que é essa? Eu calço grande, mas o seu pé deve ser um 52, que pelo amor, olha o tamanho da botina. 42. Inédita pela primeira vez, soltinha Léo Rodrigues. Pô, pô, esse bola, hein? Ela só quer curtir, ela só quer zoar. Gosta de dançar, dançar, dançar. Letreiro. Seu papo foi balada, não deixa pra sucesso, depois. Canta! Ela só quer zoar.
me olhando e rebolando gostosinho ao som do batidão. Que delícia, vem e vai. É ousadia atrevida, ela tira minha paz e não tá nem aí. Gosta de ousadia, sai de casa de noite, só volta no outro dia. Geral tá comentando, ninguém segura ela. Pra que trancar a porta se ela sai pela janela? Ela só quer curtir, ela só quer zoar. Gosta de dançar, dançar, dançar. Se o papo for balada, não deixa pra depois. Solteira de carteirinha, soltinha que nem a luz. Ela só quer curtir, ela só quer zoar. Gosta de dançar, dançar, dançar. Se o papo for balada, não deixa pra depois. Solteira de carteirinha, soltinha que nem a luz. Ela vai no chão, ela vem dançar pra mim. Fica me olhando e rebolando gostosinho ao som do batidão. Que delícia, vem e vai. É ousadia atrevida, ela tira minha paz e não tá nem aí. Gosta de ousadia, sai de casa de noite, só volta no outro dia. Geral tá comentando, ninguém segura ela. Pra que trancar a porta se ela sai pela janela? Ela só quer curtir, ela só quer zoar. Meu Deus! É Léo Rodrigues, Brasil! Parabéns! Muito, essa nova muito música, soltinha, a composição do MC Mas Bola. Isso não é sertanejo universitário. Você não vem com essa conversa, não? Você... É o som da molecada. Hã? É o som da galera que curta a noite. Isso aí é funk. É um pouquinho diferente, né? É um funk melody. A gente faz uma mistura. A gente de faz ritmo. É um certo funk melody sertanejo. Tá certo? Não, fez uma mistura e deu certo, a galera tá curtindo demais. Sucesso pra você. Obrigado, viu? Deus abençoe. Valeu. Mandar beijo pra um dos corações mais maravilhosos. Não existe coração mais maravilhoso no português, mas ele tem um coração de gente do bem. Gil Gomes, meu amigo, eu amo você. Volta em um minuto, até já, Brasil! Sábado, Total.